Olá, você está no ar, o programa Questão de Ordem. Abraço você que nos acompanha aqui pela Alesse TV e nos ouvem pela Alesse FM 96,7, pelas ondas do rádio, onde o programa chega longe, todo o Ceará e estados do Nordeste, pela Alesse FM 96,7, todo dia às 10 da noite. E para você que nos acompanha nos nossos canais, no YouTube e aqui nos nossos horários na Alesse TV. O programa de hoje vai fazer uma celebração, porque a Casa do Estudante completou 90 anos, uma história bonita, a Casa do Estudante. Ela foi fundada no dia 11 de agosto de 1934 e inaugurada dia 11 de agosto de 1952. É pessoa jurídica, de direito privado e filantrópica de caráter assistencial. E alberga os estudantes e oferece moradia a estudantes secundaristas e pré-universitários que vêm do interior, não residentes em Fortaleza ou na região metropolitana e até de outros estados. É uma das maiores repúblicas estudantis da América Latina. Que legal, hein? Casa do Estudante, 90 anos. Teve uma bonita festa com convidados especiais no último dia 9 de agosto. Vamos contar um pouco a história da Casa do Estudante, porque eu estou aqui com a presidente da Casa do Estudante, na gestão 2024, Thaís Berdini, ela está aqui comigo, a Thaís, ela tem 19 anos, é mineira, é de Minas, mora em Fortaleza há quase 3 anos, aqui na Casa do Estudante, mora na casa, está aí a Thaís. Ela foi primeira secretária da casa em 2023, hoje ela é a presidente da Casa do Estudante e é estudante de Ciências Sociais na UFC, na Universidade Federal do Ceará. Comigo também a ex-presidente e atual coordenadora de Relações Externas da Casa do Estudante, a Vitória Almeida, está aqui comigo, a Vitória também, a Vitória esteve até comigo no vivo que a gente fez no jornal Alesse TV, primeira edição, apresentação do grande Tiago Norões, ela esteve lá comigo, a Vitória. Pois bem, a Vitória tem 22 anos, cursa História na Universidade Federal e é do Vale do Jaguaribe, lá de Potiretama. Mora na Casa do Estudante desde 2019 e foi presidente da casa na gestão passada, 2023. Está no ao programa, abraçando você com a Thaís Berdini, a presidente, e a Vitória, que é a coordenadora de Relações Externas. Vamos falar da Casa do Estudante? Thaís, Vitória, alegria. Tudo bem recebê-las aqui no programa? Bem. É uma honra fazer parte do programa, principalmente por falar da casa. Né? É uma honra. Que legal, que legal. Que legal. Thaís, você é a presidente da casa? Exatamente. É? Você foi eleita, é eleita lá pelo... Isso. Todo ano a gente faz uma eleição com os moradores, aí formam-se as chapas. Sim. E acontece a votação. A gente, como se fosse uma sociedade, assim. Sim. É porque tem que ter alguém para gerir, né? Exatamente. Aí o conselho diretor é formado por 6 pessoas, tem o presidente, o vice-presidente, os 2 tesoureiros e 2 secretários. E aí a gente divide todas as atividades administrativas. E cabe a você coordenar todos os trabalhos e assinar a papelada financeira junto com o tesoureiro, é isso? É, muita coisa. Muita A gente trabalha tanto internamente na casa, que são mais de 100 moradores. Então, são mais de 100? Mais de 100 moradores. Então, dá muito trabalho internamente, porque a gente acaba ficando responsável por resolver qualquer tipo de conflito, de situação que possa ocorrer. E como são mais de 100 pessoas, acontecem muitas coisas, situações muito complexas. É, acontece. Sim. Porque são quantos quartos aqui? São 60 quartos. 60 quartos, 2 moradores em cada quarto. Isso. É quartos unissex ou não? É dois homens? Não, são separados. Separados. Metade da casa é masculina e metade feminina. Então, 2 por quarto. Isso. Né? E quando acontece um problema, os dois... Há uma incompatibilidade, aí lá vai o problema para você. A gente tem o conselho deliberativo também, que fica responsável por essas questões mais internas, mas a gente da presidência e da diretoria sempre acaba tendo que intervir e ajudar na maioria das situações. Tá, então você é aluna lá da UFC Ciências Sociais, né? Isso, exatamente. Durante o dia, o curso?
Atualmente, por conta da presidência, eu peguei poucas cadeiras, porque exige muito trabalho na diretoria, então, normalmente, eu estudo mais à noite. À noite, tá bom. E você está em qual semestre lá? Eu estou no terceiro semestre. Muito bem. Você é mineira? Mineira. Lá de Poços de Caldas? Poços de Caldas. Legal. E a sua família é italiana, né? Bardini é o nome. Tem a descendência. A descendência é italiana. Você pode até requerer a cidadania italiana. Muito bem. Está aqui a Thaís Berdendo, a presidente. E a Vitória, que já foi a presidente e a coordenadora. Aliás, eu estava dizendo aqui para a Thaís que está bom de vocês mudar o estatuto lá, porque um ano é muito pouco. Pelo menos 2 anos, né, de gestão, Vitória. Tudo bom, Vitória? Tudo bom. Com certeza. Eu acho interessante que a gente mude para 2 anos, porque acaba acontecendo muitos projetos, né, ao longo do ano, e alguns acabam se perdendo, uhum, porque entra uma nova gestão, entra geralmente, né? A Thaís era da tua gestão? Sim, ela era minha primeira secretária. Olha aí. Aí ela decidiu seguir o caminho da presidência. E aí você convenceu a Thaís a ser a sua sucessora? A Thaís, que era, na época, a primeira secretária, foi para a presidência, e a segunda secretária está na vice-presidência, que você, é a Leandra. E você foi para coordenadora de relações externas. Isso, porque ano passado eu aprendi muito bem a lidar com essas questões de parcerias, de lidar com os políticos. Essa parte de articulação, sim, né, é algo que me interessa muito. E esse é o seu trabalho lá. Exatamente. Eu fico nessa parte de ajudar, né, de auxiliar a presidência a articular suas questões, as emendas parlamentares, e é basicamente isso a minha função. Muito legal. Está aqui a Thaís Berdini, que é a presidente da Casa do Estudante, e a Vitória, acabou de falar, que foi presidente e é coordenador de relações externas, que faz essa ponte, essa articulação. Eu já fui de movimento, de centro acadêmico, na minha vida de estudantil, Thaís e Vitória, tanto na UFC como na UES, e a Casa de Estudante sempre foi uma coisa emblemática, né? E sempre enfrentou dificuldades. E eu queria, antes de falar das dificuldades, citar que a Casa de Estudantes do Ceará é berço, né, de pessoas políticas importantes. Por exemplo, o Aquiles Pérez Mota, deputado estadual, por muitos mandatos, foi presidente aqui da Alesse, deputado Aquiles Pérez Mota, um dos políticos mais importantes na história política do Ceará. Muito prestígio político, né, no governo, por exemplo, do Virgílio Tava. O Aquiles foi presidente da Casa do Estudante, o Aquiles Pérez Mota. O hoje deputado Eunício Oliveira, que foi senador da República, morou na Casa do Estudante, quando chegou aqui em Fortaleza, lá de Lavra da Mangabeira. Ele morou, né? Outro que morou lá, o deputado federal, hoje deputado federal, José Nobre Guimarães, né, que veio também do interior, ali da região do Quixeramobim, porque ele é do Encantado, que é um distrito lá do Quixeramobim. Também morou na Casa do Estudante, dentre outros, né? E a classe política sempre se mobiliza, né, vereadores, deputados, para ajudar nas despesas da Casa do Estudante. A gente pode até citar aqui que a Luiziane Lins, deputada federal, quando foi prefeita, ela assinou uma lei que destina diretamente à Casa do Estudante parte do dinheiro das carteiras, não é isso? Isso. Antes, não ia diretamente, e por esse gesto, né, contribuiu para a Casa do Estudante ter uma verba. Isso é importante, né? E a gente cita isso aqui porque são fatos do conhecimento público. O Thaís, quanto é que a casa recebe hoje de verba desse projeto da carteira? Ela recebe 20% da produção das carteirinhas de Fortaleza dos secundaristas, né? Mas é um que dá em torno... Depende do ano. Ano passado deu uns 300, quase 400 mil. Esse ano já aumentou mais. Dobrou? Não, do público. Do público. Porque a gente recebe. Então, ano passado caiu na conta de você os 300 mil, porque cai direto agora por conta da decisão da deputada, quando era prefeita, a Luiziane. Então, cai diretamente. E foi uma lei aprovada pela Câmara, inclusive, à época. Isso, né? Nós temos uma lei. Isso. Isso lei é importante, 8.000, porque é uma lei. É uma lei orgânica do município, 8.130, que destina essa verba, né? Claro, por conta de ser uma despesa da receita retirada do município, passa novamente pela aprovação dos vereadores, mas a gente sempre acaba recebendo. Desde o ano passado, nós viemos recebendo o nosso repasse de forma regular. Regular. Isso é bom, porque dá uma tranquilidade, né? Com certeza.
E esse ano a gente conseguiu uma verba bem maior por conta do passe livre, né? Porque aí os estudantes retiraram mais carteirinhas e isso proporcionalmente aumentou nossa quantidade. Aí os estudantes tiraram mais carteira e deu mais dinheiro para vocês. Só que esse dinheiro que a gente recebe das carteirinhas dá mais para as contas fixas da casa, que seria a conta de luz, a conta dos funcionários, o salário dos funcionários. Quantos funcionários tem lá na casa? A gente tem 3 funcionários. Tá. São 2 cozinheiros e uma secretária. Uma secretária. Isso. Só que como esse tem dinheiro... Tem segurança lá? Não temos. Não tem. Tá. Aí esse dinheiro a gente usa para esses gastos. Só que como a casa é uma estrutura muito antiga, com 90 anos, a gente precisa de apoio externo para ajuda na reforma da casa, nos... Manutenção. Na manutenção. E também é em questão de projetos, né? Porque a casa, ela se propõe não só a ser uma moradia e dar alimentação para os estudantes, mas também para formar pessoas lá dentro. Então, a gente se preocupa em fazer cursos, palestras. Aí vocês fazem, né? Legal. A gente tenta. A gente vai atrás de parcerias para movimentar essas questões culturais e de educação dos moradores. Parceria com entidades, aí tem a FIEC, né? Tem, a gente corre atrás. Corre atrás. Assim, de muitas coisas. Muito legal, muito legal. E é bom porque também a classe política, né, ajuda, né? Sim, quer dizer, com emendas, etc. Isso de alguma forma você... E também ajuda muito na formação da gente, porque a gente não pode ficar parado esperando as coisas acontecerem. A gente tem que se movimentar para ir atrás das parcerias, para ir atrás do nosso repasse. Então, até as coisas que são garantidas por lei, a gente tem que se movimentar para garantir, né? Para ver se chega no tempo certo o repasse. Então, é muito bom para a gente como experiência. Exato. A casa do estudante tem 60 quartos, 2 moradores e hoje tem 106? Isso, atualmente 106 pessoas. Muito bem. Como é que a pessoa entra na casa do estudante? Então, tem um processo seletivo. A gente lança o edital, normalmente no final do segundo semestre. Vê quantas vagas tem? É proporcional ao número de pessoas que saem da casa. Tá. As pessoas se formam e vão saindo e as vagas que abrem... Formou, tem que sair. Isso, a pessoa fica com mais 6 meses na casa para dar tempo dela se estabilizar. Ir atrás de uma moradia, de um emprego. E aí a gente lança o edital com número proporcional de vagas de acordo com os moradores que saem. E aí são 4 etapas. A primeira é o envio de documentação, que basicamente serve para a gente verificar se a pessoa se enquadra dentro do perfil da casa, que tem que ser uma pessoa de baixa renda, que não pode residir em Fortaleza nem região metropolitana. E aí depois... Pode ser de outra cidade, né? Pode ser do interior do estado ou de outros estados ou de outros do Brasil. Estados. Pronto. E aí depois a gente tem uma prova, que é português, matemática, conhecimentos gerais, redação. Legal. Aí, de acordo com a pontuação que a pessoa faz em cada etapa, ela é classificada ou não. Aí depois a gente também tem um teste psicológico com psicólogas que a gente contrata, que basicamente serve para ver se a pessoa tem condições de residir em um espaço coletivo. Sim, sim. E depois... Se socializar, né? Exatamente. Ah. E depois, por último, tem o período probatório, que a pessoa vai morar lá por 6 meses e existe uma comissão que avalia se ela teve um bom comportamento. Sim, sim. Se ela tem que respeitar as regras. Exatamente. E aí, se ela passar nesses 6 meses e for se comportar de maneira adequada, ela é efetivada como morador da casa. Legal. Estou aqui com a Thaís Berdini, a presidente da Casa do Estudante, e a Vitória Almeida, coordenadora de Relações Externas, já foi presidente da casa. Ô Thaís, a casa, ela tem hora para fechar? A dormida? Cada um tem uma chave? Como é que é esse negócio? Cada pessoa tem uma chave, funciona como uma casa normal. Você pode entrar e sair o horário que você quiser. Certo. É claro que a gente tem algumas regras de convivência. A partir das 10 horas não pode fazer barulho. Sim. Você tem que acordar com seu colega de quarto o horário que você vai chegar para não incomodar ele. Então, tem essas regrinhas. Mas funciona como uma casa comum, assim, cada um tem a liberdade. O cara não pode chegar às 10 horas da noite e ligar um som, fazer uma festa. Não pode, né? Nem pode chegar lá e tem que fazendo zoada, não pode. Sim. Porque aí vai perdendo pontos, não é isso? Exatamente. Aí a gente tem o Conselho Deliberativo que serve exatamente para isso, para essas situações internas. Se algum morador vê que algum está descumprindo alguma regra, que a gente tem um estatuto, tem um regimento interno com todas as regras detalhadas, a pessoa pode ir dentro desse conselho, fazer essa denúncia sobre a atitude do morador e esse conselho fica responsável por fiscalizar e por punir dentro das regras da casa. Legal. Bom, e a casa, todo mundo sabe, fica ali na Nogueira Scioli, olhando para o mercado dos peões, né?
um pouco depois do Colégio Militar, naquela região bucólica de Fortaleza, né, uma região muito bucólica, você entra no Gracioli, passa pela Casa do Estudante, passa pelo Mercado dos Peões, desce até a Praia de Iracema, né, um negócio muito legal. Vamos mostrar umas imagens aqui da Casa do Estudante, para o nosso público, olha aí. Isso aí é o memorial, Thaís, que foi inaugurado, foi? É isso, isso, foi um memorial que a Vitória, como estudante de História, e eu foi, como Vitória? Estudante de Ciências Olha Sociais, aí. A gente organizou com base nos arquivos da casa e nos estudos que já tinham sido feitos. Isso aí é o refeito, não, é a cozinha. É isso, a cozinha coletiva, a biblioteca da casa. Cada um vai estudar e tal. Muito bem. E aí, olha que bonita noite a Casa do Estudante. Aí a fachada, a gente faz essa iluminação especial na semana do aniversário da casa. Legal. Bem, tem um verde bonito, aí o jardim, e aí é de dia. De dia. Casa do Estudante, tá aí a fachada, tá aí a fachada conhecida, ali na Nogueira Ascioli. E essa tem uma quadra. Isso, a gente tem uma quadra de esportes. E a gente também faz alguns projetos com a comunidade ao redor para abrir esses espaços para as crianças. A gente está iniciando agora. Esse é o refeitório. O refeitório. Tem uma comunidade ao redor lá. Então, a gente está com esse projeto de tentar incluir também. Gostei, foi do memorial do aí. Do memorial. A história. Como é que vocês conseguiram juntar essas imagens, hein, Vitória? Você que é a historiadora aí. Bom, desde que eu comecei a cursar História, eu sempre tive muito interesse em me aprofundar na história da casa, né? E lá na casa a gente tem um livrinho pequenininho, que foi da época do Museu do Ceará, que lançaram várias obras sobre alguns pontos, né? Enfim. E a historiadora Afonsina, ela fez exatamente sobre o centro estudantal, consequentemente, né, falava sobre a casa. O Centro Estudantal Cearense, que era uma entidade que organizava os estudantes. Isso, isso. E aí nós éramos um braço... Eu me lembro do Manuel Aguiar de Arruda, ex-deputado aqui na Assembleia Estadual, que foi presidente do Centro Estudantal Cearense. Sim, sim. Acho que era anos 60, anos 50, por aí. Nós tivemos muitas pessoas, assim, extremamente influentes, que também passaram pelo Centro Estudantal, né? E a casa, ela era um departamento do Centro Estudantal, né? Tiveram vários departamentos dentro do Centro Estudantal, como a Folha Estudantal, que era um próprio jornal, como a Polícia Estudantal, e enfim, né? E a gente, né, eu e a Thaís sempre tivemos essa curiosidade de entender um pouco mais, de se aprofundar, né? E ano passado, durante a minha diretoria, eu encontrei as fotos e comecei a folhear, né? Ano passado, na sua presidência, né? Isso. É. Eu folheei algumas fotos e encontrei os jornais, né, que falavam sobre o quanto a situação estava precária e tudo. E, enfim, a gente fez meio que uma promessa entre nós duas de que a gente realizaria esse memorial nos 90 anos da casa, né? A gente, no começo do ano, tentamos, assim, de todas as formas, contato com a historiadora Afonsina. Foi um pouco difícil, porque... ninguém tinha o número dela, ninguém tinha o Instagram, enfim. E faltando 2 semanas para o aniversário da casa, eu consegui o contato dela por uma outra professora minha. E a gente entrou em contato com ela. Ela disponibilizou a dissertação de mestrado dela, que foi sobre o Centro Estudantal e sobre a casa também. Olha que legal. E junto com ela, ela nos ajudou a escolher as fotos, a pensar sobre os textos. O memorial, qualquer pessoa pode entrar lá para ver o memorial? Pode. Pode, né? Está aberto, né? Lá. Isso. Legal, lá assim. Fica na sala, na nossa agora... Assim que entra, tem logo... Isso. Nossa antiga Infosec se tornou agora o memorial e uma sala de convivência, né? Com uma TV, com um sofá confortável, para a gente conseguir assistir um jogo, para conseguir assistir um filme. E um memorial, né, para uma forma simbólica e uma homenagem nossa... a essa instituição que basicamente mudou a nossa vida. Legal. A Vitória Almeida aqui. A Vitória cursa História na Federal, tem 22 anos, é do Vale do Jaguaribe, de Potiretama, é isso? Potiretama fica perto de qual cidade, Potiretama? Fica entre Iracema e Alto Santo. Alto Santo. E já divisa aqui com o Rio Grande do Norte. E você está lá desde 2019. Isso. Qual é o teu semestre lá no curso de História, Vitória? Eu entrei como secundarista na casa, né? Então, eu terminei o meu terceiro ano, estudei... Escola pública. Isso. Depois eu fui para o cursinho tentar fazer medicina no Farias Brito. Foi. E consegui passar em História. História sempre foi o meu amor. Coisa boa.
Acho que eu estou ali pelo Enem, né? Isso. Muito bem. E está lá na história da UFC, que fica ali no Benfica. No Benfica, na universidade, isso. Né? Na vida da universidade. E a Thaís é ser social, que também é ali, né? No Benfica, né? Isso, no Benfica. Somos estudantes. Quando eu fiz comunicação, era ali também, junto com as ciências sociais, com a psicologia. Uhum. Era hoje não, a comunicação está no PC, né? Mas na minha época era lá também. Olhando para as casas de cultura, né? Uhum. Ah, sim, sim. Muito bem. Bom, então, que legal, a Casa do Estudante de 90 anos. Agora, me diga uma coisa, o Thaís. Ela foi fundada em 11 de agosto de 1934. E só foi inaugurada em 11 de agosto de 52. Como é que é isso aqui? Então, até a gente estava lendo no livro da Fonsina, tem um trecho que o pessoal chamava de A Sinfonia Inacabada. Ah, tá. Porque foi um processo muito longo de construção da casa. Ah. Porque ela foi toda idealizada e construída pela luta estudantil. Então, foi esse grupo de estudantes, que foi do Centro Estudantal Cearense, que se organizou para pensar e construir a casa. Então, a gente foi lendo nos livros e nas pesquisas. Então, eles faziam rifas, faziam sorteios, iam atrás de verbas de políticos, tanto do municipal, estadual e federal, para colocar a casa de pé. Então, foi um processo longo. Mas legal. Então, em 1934, foi comprado o terreno, é mais ou menos assim? Isso. Aí o terreno, a gente tem aquelas duas... A gente ainda não conseguiu, dentro das nossas pesquisas, entender como foi esse processo do terreno. Mas não tem a escritura, não? Não, então, na escritura fala que foi comprado pelo presidente do Centro Estudantal, na época, mas... Como é o nome dele? Qual era o nome? Se eu não me engano, foi na época do Raimundo Arruda, ou é Francisco Arruda. E tem um artista que participou desse negócio, como é o nome dele? Então, se tem, os moradores antigos contam que o Sidney Neto foi a pessoa que doou o terreno. O Sidney Neto. Isso, que foi um poeta. E dizem até que ele, depois que a casa foi construída, ele foi morar lá, viveu o resto da vida dele dentro de um quarto da casa do estudante e morreu lá. Que coisa interessante. Bom, aí em agosto de 52 foi inaugurada. Isso. Do jeito que ela está hoje. Efetivamente. Quer dizer, aos poucos ela vai estar passando por melhorias, etc, sim, etc, né? 90 anos, 52, aliás, 90 anos, porque foi em 34. A pedra fundamental. A pedra fundamental. E a Casa do Estudante, que tem seis moradores, teve uma grande festa na última, numa sexta-feira, dia 9, não foi? Foi até o dia que você me deu uma entrevista, né, Vitória? Isso. Como é que foi a festa lá? Ah, e a festa sempre é incrível, né? A gente sempre faz uma forma de integração muito interessante. A nossa mesa solene, ela é diferente de geralmente, assim, todas as solenidades, sim, né? A nossa mesa solene, ela é composta pelos próprios moradores e por ex-moradores, que são como se fosse uma prestação de homenagem, né? Vão muitos políticos, vão muitos empresários, e essa é uma forma também deles conhecerem um pouco de cada um dos estudantes, legal, que moram lá e sobre o quanto ela muda a vida das pessoas, né? A gente faz, geralmente, uma solenidade de hasteamento de bandeira, né? Inicia com o hasteamento de bandeira, que quem toca o hino nacional é a banda da Polícia Militar. Certo. Depois do hasteamento, nós temos o momento próprio da solenidade e, após isso, um jantar, que geralmente é delicioso. E teve um jantar sensacional lá. Sim. E que lá o representante de políticos estavam lá. Isso é importante. Políticos têm alguma ligação com a Casa do Estudante. Isso é muito bom, né, Thaís? Porque as pessoas que estão nos vendo, de repente, empresário, etc., que tem alguma ligação direta ou indiretamente com a Casa do Estudante, por alguma questão, você pode ser parceiro, né? É só procurar, sim, a diretoria da casa para fazer uma ajuda, né? Com certeza. Uma ajuda mensal. E lá tem um espaço de atuação muito grande, porque, como eu estava dizendo, a casa não se propõe só a dar moradia e alimentação, a gente também tenta formar pessoas lá dentro. Então, qualquer projeto de arte, de cultura, lazer, esporte, dá para ser desenvolvido lá dentro, principalmente como mostraram as imagens. A gente tem muitos espaços, a gente tem um refeitório enorme, tem quadro de esporte, biblioteca. Tem o SESC, tem o SENAC, tem, sim, a FIEC e pessoas mesmo, uhum, pessoas físicas, privadas, né? Físicas, podem, quiser ajudar a Casa do Estudante, é importante. Pessoas que passaram por lá, que se formaram, que hoje estão bem de vida, médicos, né, advogados... Olhem para a Casa do Estudante, porque ela tem essa receita da carteira do estudante, mas a receita por si só não basta. Né? Exatamente. É muita despesa. Mas que bom saber que a Casa do Estudante chega
nos 90 anos, com essa articulação, ela é apartidária, é bom que se diga, a Caixa Estudante não tem vinculação política e ideológica partidária, né? Cada estudante que tem lá tem a sua vida, né? Exatamente. É livre para pensar do jeito que quiser. A Caixa Estudante não é para formatar ideologias, para acolher e formar pessoas, né? Exatamente. Para o convívio, para a cidadania, isso aqui é importante. E a casa, além de ter essa abrangência com os moradores, a gente pretende, principalmente durante o ano passado, esse ano, a gente também tentou começar um projeto de abrir a casa também para as comunidades vizinhas, principalmente que lá tem a comunidade da Graviola. E da Graviola? Graviola. Onde é que fica? É bem... Na Praia de Iracema, ali. Descendo para a Praia de Iracema, sim, bem próximo à casa. Descendo ali, passa o Mercado dos Peões, né? Isso. E lá na nossa na região onde a gente mora, fica entre o centro, ali a Aldeota, é uma região já bem economicamente, então não tem muitas políticas públicas, assim, que normalmente as pessoas que moram lá já são uma classe média e tal. Então, as crianças da Graviola, normalmente a gente passa ali na rua, estão todas brincando na rua, no meio dos carros. E a casa tem esses espaços, então dá para a gente fazer projetos em parcerias e estender a atuação da casa. Já tem algum funcionário? Então, a gente faz com as crianças, às vezes, um jogo de futebol e abre a quadra para elas. Mas é importante tivesse uma parceria, né? É, exatamente. Se tivesse, a gente tivesse apoio para fazer peças de teatro... oficinas para crianças. Para isso tem a Secretaria de Cultura do Estado, do município, Esporte do Estado, do município, que poderiam parcerizar com a Casa do Estudante, porque a Casa do Estudante ela tem credibilidade, ela tem história e tem uma função social extremamente importante. Com certeza. Porque você disse bem aí, não é só acolher, é mudar a vida. Imagina quantas vidas são transformadas para as pessoas terem o local onde ficar para estudar em Fortaleza. Pois é. E dá para a gente ver até pela história da casa, a quantidade... de pessoas que hoje são deputados, são empresários, são grandes políticos e podem ajudar. E passaram por lá, né? Então, lá mostra que lá tem esse potencial de transformação, né? E porque formar liderança. Isso. Pois é, tem essa questão das emendas aí, né? Que os parlamentares podiam olhar para a Casa do Estudante, né? Esse ano vai ter orçamento e olhem para a Casa do Estudante, bote recursos na Casa do Estudante. Aliás, ô Thaís, eu estou aqui com a Thaís Berdini, que é a presidente, a Vitória Almeida. Vamos mostrar de novo as imagens, porque... Como é que é? Você acorda, aí vai tomar o café. Aí não tem café, cada um faz o seu, é isso? Não, café da manhã a gente tem que é feito... Olha a quadra de novo aí. Na cozinha industrial. Tá. Que aí a gente tem os cozinheiros e o café da manhã atualmente a gente só tem 3 dias na semana. Olha aí, esse aí é o refeitório. O refeitório. Aí de um lado é a cozinha industrial, do outro é a cozinha coletiva. Tá. Aí na cozinha industrial é onde os cozinheiros trabalham. E aí atualmente a gente tem almoço de segunda a sexta. Aí tem almoço? Isso, almoço de segunda a sexta. De graça? De graça. E café da manhã 3 dias da semana. Então, as outras... café da manhã, café, pão. Café, ovos, pão, cuscuz. Tapioca. Olha aí a cozinha. Aí, mas quem quiser faz o seu, como é que isso? É isso? Aí essa cozinha coletiva serve para os moradores fazerem um jantar, fazerem a comida do final de semana. Um lanche, né? Um lanche. Muito bem. Aí quer dizer que tem almoço, né? Tem almoço. Todo dia? Todo dia. Segunda a sexta. Aí no final de semana... Sim, segunda a sexta, lógico. E aí, que horas a que horas o almoço? É das 11h30 ao meio-dia. É self-service? Fica lá. Não, a gente tem um cozinheiro que coloca as porções. Não, de eu acordo sei. Com assim, a... é o arroz, o feijão, isso. Aí tem a carne, o frango. A gente tem nutricionista que faz o cardápio balanceado. Legal, legal, legal. E as pessoas vão lá e comem. Isso. Todos quem quiser comer fora, vai comer fora. É, mas tem o almoço disponível lá. Mas se quiser levar uma quentinha para comer lá, pode. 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 Uhum. Se quiser levar uma quentinha para o jantar, pode. Pode. Né? Faz um lanche, compra um sanduíche, etc. Uhum. Que legal. Thaís, eu fiquei muito impressionado com o trabalho que vocês estão fazendo lá. Muito parabéns. Uma das maiores repúblicas estudantis da América Latina. Nos orgulha. Passa por problemas? Passa, mas... Já teve dias piores na Caixa Estudante. Então, parabéns a vocês, essa visão que vocês estão trazendo. Duas jovens, duas mulheres à frente. A diretoria tem mais mulheres? É, só tem um homem atualmente. Só tem um homem, olha isso. Aí, os homens estão com nada. E vem nos últimos anos, tanto ano passado como esse ano, a maioria foi de que mulher. Legal, a mulher tem um olhar mais sensível. Tá aí. Eu gostei muito
né, dessa parceria. Eu acho até que você devia aumentar só o mandato para 2 anos. Eu acho que um ano muito pouco. A gente está fazendo nossa reforma do estatuto agora no final do ano, então provavelmente vai ser colocado como pauta essa questão dos 2 anos. É uma coisa... Levanta a discussão lá, democraticamente. É porque nós todos, como você disse, a gente é muito jovem, né? Então a gente assume a diretoria de uma casa com mais de 100 pessoas, que tem um contato também externamente muito forte, porque a gente tem... Thaís, você tem contato com sua família também, que é mineira, a sua família está em Minas Gerais? Em Minas Gerais. A minha irmã veio comigo, ela se mudou para cá, só que aí ela acabou não se adaptando e voltou para Minas, aí eu fiquei sozinha. Foi? Ela veio com você? Veio. Ela também estudava aqui? Ela fazia cursinho para vestibular. Tá. Aí não se adaptou? Não se adaptou e voltou. Aí voltou e está lá com a tua família? Isso. E você fala com o celular, pelo celular, isso. Nas férias, vai para lá. Fica um pouco complicado, porque como eu assumi durante esses 2 anos o trabalho na casa, e também tem a minha faculdade, eu ainda trabalho fora. Você trabalha? Eu faço estágio. Estágio. Legal. E aí fica muito corrida essa questão do tempo de eu ir para lá. Porque... E agora teve a greve, né? A faculdade voltou agora, né? Voltou agora. As aulas vão até janeiro, sistema, né? Exatamente. Vocês vão passar o Natal estudando. Sim. Pois bem, então que legal. E a Vitória, mas você. Vitória, você vai lá para Potiretama de vez em quando, né? Ver a família, né? Eu, durante o ano passado, eu não consegui. Você tem irmã, irmão? Eu tenho um irmãozinho. Tenho um irmãozinho. Sim. Fazia, acho que, quase um ano que eu não ia em Potiretama, por conta, né, também da questão da diretoria. Mas esse ano eu consegui ir. Mas você fala com a sua mãe, com o seu pai, pelo telefone, pelo zap. Hoje com o zap tá tudo mais fácil. Diariamente eu falo com eles, ligo, né? Porque, enfim, a saudade do irmão também é enorme. Mas a gente tenta, né? A gente tenta ter esse contato, mas... Dentro da diretoria, a gente sabe. Acho legal, porque eu acho, viu, Thaís e Vitória, que isso que vocês fazem é muita experiência de vida também. Com certeza. Não, não só morar na casa é uma experiência de partilhar, de companheirismo, né? Respeitando o espaço do outro, né? O meu direito termina quando começa o direito do outro. Isso é bom porque educa para a vida em sociedade, inclusive, né? E vocês, que têm essa responsabilidade de conduzir, eu acho que isso é uma baita de uma... Que bom, duas meninas, eu posso chamar de meninas, porque eu tenho 60 anos, né? Eu tenho um filho de 35, filha de 30, mas centradas, parabéns. Obrigada. Pela Casa de Judane, está tão bem representada aqui. Eu lembro que eu estava falando até no discurso do aniversário sobre quando eu cheguei lá. Eu era extremamente tímida. Eu não conseguia dar bom dia para as pessoas. Eu passava nos corredores, eu abaixava a cabeça, assim, com medo de alguém conversar comigo. E aí, tanto nessa questão do primeiro ano que eu passei lá, que eu fui só moradora, não participei de nenhuma área administrativa, já foi um diferencial, assim, na minha vida. Eu consegui evoluir muito, porque lá a gente vive muito coletivamente. Isso é bom. A gente tem que dividir banheiro. Quer dizer, você cresceu. Cresci. E, como pessoa, né? E depois, quando eu fui para a diretoria, aí tive que aprender a falar, a me comportar nessas relações sociais. Isso. E, às vezes, ter que... algum conflito, ter que ir lá e resolver. Então, não só essa capacidade de comunicação, mas também de inteligência emocional para lidar com as situações. Então, legal. É uma evolução muito grande, né, que a gente muito tem. Bem. E você ainda tem também a opção do restaurante da Universidade Federal, né? Restaurante isso, a gente tem o RU também. O RU é muito bom lá, o RU, tanto você como a Thaís, com a carteira de estudante, tem o passe livre. Isso, sim. Isso tudo facilita, que bom, né? Que a gente tenha vivido... Eu sou de um tempo que a gente lutava pela minha entrada... Minha passagem. Era minha entrada no cinema, eu me lembro, meu tempo mais antigo, nos anos 70. Era minha entrada no cinema e a minha passagem no ônibus. Né? Uhum. Hoje, eu estava olhando a tarifa, está um terço. É menos da metade, se você pegar os valores. Então, que bom isso, e que tudo que se facilite sempre a vida do estudante. Isso aqui é muito importante. Com certeza. E a Casa do Estudante cumprindo esse papel social muito interessante. Obrigado por terem vindo, viu, Thaís? Thaís Berdini, presidente da Casa Estudante. Ela é mineira, mas ela está aqui em Fortaleza. Vai mais embora para Minas, não. Estudante de Ciências Sociais da UFC, 19 anos, está aí com uma trajetória e uma caminhada bonita na vida. Que Deus lhe abençoe sempre, Thaís. E a Vitória Almeida, que tem 22, curso História, lá do Jaguaribe, e que está aí nessa parceria, não é? E a gente...
falou de 90 anos da Casa do Estudante. Obrigado por terem vindo. Nós que agradecemos. Esse programa é muito importante porque a gente resgatou muita coisa aqui e mostrou a fortaleza dessas meninas maravilhosas que comandam hoje a Casa do Estudante do Estado do Ceará. Mais 90 anos para a Casa do Estudante, mais 100 anos para a Casa do Estudante, porque é uma instituição perene que merece ser fortalecida, porque muda. Gostei muito da fala da Thaís e da Vitória. Muda. Quantas vidas não são mudadas, foram mudadas, estão sendo mudadas pela Casa do Estudante. Obrigado por ter vindo. Obrigado. Questão de ordem fica por aqui. Amanhã a gente volta. E viva a Casa do Estudante. Até lá.